Nós sempre estamos marcando a vida das pessoas, para o bem ou para o mal. E isso não tem muito a ver com quem você é ou o papel que você desempenha, mas sim em como você faz as pessoas se sentirem. Na carreira não é diferente. Você será lembrado pelas sensações e impressões que causou aí ao longo da vida nas pessoas, tanto as boas e as más impressões. Por isso, hoje nós vamos falar de seis maneiras de deixar assim um legado de carreira inesquecível e, claro, com as melhores impressões. Rodolfo Arantes, boa noite. Oi, Darcio, boa noite. Como é que você está? Graças a Deus na paz, e você? Tudo bem, graças a Deus. Amém. Bom, nós vamos falar aí das melhores maneiras de deixar um legado positivo na carreira. Qual o primeiro comportamento, se é que eu posso chamar de comportamento? Pode sim, Darcio, pode sim. Acho que, em primeiro lugar, a gente tem que entender que, para você deixar uma boa memória, um bom legado, né? Tem menos a ver com você e mais a ver com o comportamento que você deixa nas pessoas, o sentimento que você deixa nas pessoas, né? Ou seja, como que elas vão lembrar de você dentro da empresa, dentro da organização. E aí, talvez, a primeira dica, são todas dicas básicas, tá? Mas a primeira dica para seja, dê atenção às pessoas, sabe? Seja atento. Quando alguém estiver conversando com você, preste atenção no que a pessoa estiver falando. Isso faz toda a diferença. A coisa mais horrível que tem, quando alguém está conversando com você, você está olhando por cima do ombro, está olhando, prestando atenção em outras coisas, fica olhando o papelzinho. Parece que você não dá importância para a pessoa que está na sua frente. Então, a primeira dica é: seja atento, dê atenção às pessoas. É uma dica importante e simples. Certo, e Rodolfo, assim, olha, hoje no mundo conectado, né, o que mais acontece é a gente ver aí pessoas reunidas, porém cada um no seu celular. E como é importante a gente olhar nos olhos das pessoas. Então, seja atento, é o primeiro tópico. Tem mais um? Sim, tem sim. Com relação a isso do celular, é muito importante a gente lembrar. Parece que as pessoas estão mais online e menos presentes, né? Verdade. Mas vamos lá. Segunda dica básica, olha só, nem deveria ser uma dica empresarial, mas é gentileza. Você tem que ser gentil com as pessoas, tá? A forma como você fala, a forma como você trata, a forma como você interage com as pessoas, um pequeno sorriso no rosto, na hora de falar com as pessoas, na hora de ouvir as pessoas, a gentileza, ela é contagiante. A gentileza ajuda a criar um ótimo clima dentro da organização, dentro do departamento. Já aquela cara amarrada, ser uma pessoa mais bruta, tem um efeito reverso, né? Ou melhor, um efeito inverso. Então, gentileza é a segunda dica. Seja gentil com as pessoas que estão do seu lado. Legal. Inclusive, uma campanha de trânsito uma vez deixou aí um legado para a gente, né? Que gentileza gera gentileza. E realmente, né? A gente faz uma gentileza para alguém, aquilo ali retorna ou para a gente ou para outro e cria assim uma corrente do bem, né? E é nos pequenos detalhes, é pegar uma água para alguém, é entregar alguma coisa. Ah, tá lá na impressora um monte de papel, separa ali, entrega para a pessoa que é. Uma gentileza simples que pode fazer com que você tenha uma boa impressão e deixar um legado aí memorável da sua carreira. Tem mais um tópico? Bem, claro, gratidão. Gratidão é uma coisa mais nobre que existe. Você demonstrar gratidão às pessoas. Quando alguém faz, como você mesmo disse, alguém foi gentil com você, ou alguém entregou, mesmo quando a pessoa faz o que é o trabalho dela, seja grata à pessoa, agradeça a ela, dê feedbacks positivos, deixe as pessoas saberem que você está feliz com alguma coisa que ela fez. Agradecer é uma coisa que sempre gera um sentimento muito gostoso nas pessoas. Quando alguém chega para mim e fala assim: ô, oh, Rodolfo, muito obrigado por isso. Como é que você fala assim? Ah, não foi nada, cara, isso foi muito tranquilo. Você fica feliz sabendo que a pessoa está te agradecendo. Então, é interessante o sentimento que você deixa nas pessoas quando você é grato com elas. Verdade. Bom, e agora eu quero deixar até aqui uma experiência como mãe. Quando a gente está ali cuidando das crianças, né, educando, gente, insista em que eles falem obrigado para as pessoas, viu? Porque uma hora se torna automático, se torna ali natural, né? Mas antes disso, nós como pais temos que insistir aí, tá? Só saindo um pouco da carreira aí, mas falando isso, porque eu vejo que o meu filho é super grato às pessoas, sempre fala obrigado para tudo, mas por quê? Porque eu insisti muito nessa questão com ele e a gente também tem que insistir no nosso ambiente de trabalho também, viu? Porque eu acho que falar obrigado para o outro, ser grato, faz com que um ambiente seja muito mais legal, mais leve, né? Mas tem um quarto tópico aí para a gente deixar uma carreira memorável, né? Tem sim, e vou pegar um gancho do seu filho.
É engraçado, quando as crianças são assim, gratas, né, agradecem as coisas, é comum você ouvir aquele comentário: nossa, como teu filho é educado, que belezinha ele, verdade, né? Olha a impressão que ele deixa. Então, vamos lá. Quarta dica. Você que já estava falando, está muito amarrado a gentileza. É você ser prestativo. É você estar sempre à disposição das pessoas para poder ajudar as pessoas. Às vezes você está vendo alguém com uma certa dificuldade, você vai lá e ajuda aquela pessoa, mesmo sem ela pedir. Ser prestativo é uma coisa que causa uma impressão muito boa no ambiente onde você está. As pessoas ficam felizes de ter você ao lado delas. Não que elas estejam precisando de você, mas elas sabem que se elas precisarem, elas vão poder contar contigo. É, um comportamento está ligado no outro. Agora tem o quinto tópico aí para a gente falar. Sim, sim. Não dá para você ser um ator, Darcy. Você tem que ser original, você tem que ser uma pessoa única. Então, não tenha medo de mostrar quem é você, sabe? Quais são as suas falhas. Não tenha medo de errar. É uma coisa muito comum dentro das organizações, as pessoas querem ser perfeitas demais, sabe? E passar uma imagem daquilo que elas não são. Então, seja natural, deixe as pessoas gostarem de você pelo aquilo que você é. É claro que, caso você esteja cometendo alguma falha, observe as falhas que você está cometendo e corrija isso daí, mas não tenha medo de reconhecer erros. Eu sempre falo para minhas equipes ou para meus alunos, errar é humano e as pessoas se conectam na humanidade. Então, quando a gente percebe que aquilo ali não é o senhor perfeito, as pessoas se aproximam, elas não se afastam. Então, certo, seja única. Legal. Sexto, bem rapidinho para a gente encerrar. Tá bom. Seja consistente, seja uma pessoa confiável, não seja aquela pessoa de humor, não seja aquela pessoa que as pessoas, quando forem conversar com você, têm que perguntar: e como é que a Darcy está hoje? É, hoje ela está atacada, hoje eu não sei o quê. Não, não pode ser isso. Tem que ser uma pessoa consistente, confiável. As pessoas têm que poder contar com você, saber que você é aquilo ali e saber o que elas podem ter de você. Então, a consistência é uma coisa única dentro da empresa. Não seja movido ao humor. Tá certo. Obrigada, Rodolfo. Um abraço para você. Eu que agradeço, Débora. Até a próxima semana. Até a próxima. Tchau, tchau.